contente por poder participar desse evento. Logicamente, a gente está aqui apoiando o evento do clube, né, que está sendo feito de uma maneira muito linda, né, com essa homenagem importante para um ídolo na história do clube. E bueno, contente de poder participar e ficar aqui do lado do torcedor. Os principais jogadores, né, do Botafogo, né, início de carreira, início da história do Botafogo. Eu sempre acompanho, eu respiro futebol, né, e Botafogo é uma paixão.